noite, galera! Beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, tio! Daquele jeito, né, mano? No pique do Goiás! Rapaziada, eu tô indo ali encontrar com um parceiro meu, com ele, e eu vou gravando, trocando a ideia aqui com vocês, mano. Sobre o fim do canal! Meu Deus, o fim do canal! Mano, são as notícias aí, tá ligado? Que o YouTube tá mudando e tal. E que o canal de muita gente que atualmente vive só de visualização vai acabar, tipo o meu. É, eu não trampo mais, tá ligado? Fui demitido. O YouTube dá uns trocados aí, tá ligado? Uns trocados bons. Que paga gasolina, que dá pra mim pegar e arrumar a moto. Porque querendo ou não, essa bodega aqui direto estraga, fi. É, mano, estraga direto. E tinha muita gente me perguntando, mano, sobre isso. Mike, mas e agora? Você vai parar de fazer vídeo? Você vai fazer o quê? Calma, calma que eu vou explicar tudo, beleza? Lembrando, galera, se você já é inscrito no canal, mano, ativa o sino de notificações. Vamos deixar o like aqui no vídeo, beleza? Minhas redes sociais tá aparecendo aí na tela. Você me segue lá pra você ficar por dentro de tudo que tá rolando por aí, que eu sempre posto, sempre comento e tal, beleza? Bom, é isso aí. Eu vi o pessoal fazendo um rebuliço lá, mano. Começou lá no Twitter, tá ligado? Lá no Twitter começou essa treta aí. Por quê? Porque o YouTube falou que conteúdos que não fossem family friendly, sei lá se é assim que fala essa bagaça, ia cortar a monetização. E aí, quem que já foi e rolou logo em sequência? O nosso amigo Castanhari teve dois vídeos cortados a monetização, tipo assim, misteriosamente, tá ligado? O YouTube cortou a monetização. Eram dois vídeos falando sobre história, mano. Um falando sobre a Segunda Guerra Mundial e outro, se eu não me engano, sobre Hitler. Aí o que aconteceu? Cortou a monetização, mano. E aí começou o bafafá. Quer cortar de todo mundo? Que conteúdo violento ia cortar? Teve vídeo meu que pegou restrição do nada também. Vídeo de pegadinha, vídeo que não tem violência, não faz apologia a nada, pegou também, tá ligado? Aí tá, né? Falou, fudeu, viado, fudeu, moeou o rolê. Só que daí depois eu fiquei sabendo que, tipo assim, não vai ser bem assim, né, mano? Você falou, porra, o YouTube vai cortar a monetização. Porque do jeito que ele estava falando, se você falar assim, puta que pariu, vixe, já era, filho, já era, senão já não ganhava, tá ligado? E parece que, tipo assim, vão cortar mesmo, mano, a monetização. Mas é de quem incentivar ou então falar alguma coisa que incentiva o ódio mesmo e tal, tá ligado? Não é o caso do Castanhari, eu achei uma patifaria do cacete cortar o vídeo do cara, mano. Eu não assisto os vídeos de história, tá? Mas, mano, conteúdo bom pra educação, velho. Se eu tivesse meu filho lá na escola, você acha que eu não ia gostar da professora poder usar um conteúdo de uma pessoa que sabe produzir conteúdo pro meu filho aprender e tal? Tá ligado? Aí o YouTube já tá de vampira, né, YouTube? Vamos, YouTube, vamos pensar mais com a cabeça aí, né, filho? É que lá é um negócio, tipo assim, mano, esse tipo de coisa não é uma pessoa que vê. É tudo automático, tudo automático. Então, filho, o robôzinho não tá nem aí, mano. O robôzinho é burro, tá ligado? Desperto não tem nada. Mas tipo assim, falaram, Felipe Neto falou, ah, que meus ganhos caíram, os meus também caiu, mas minhas visualizações caiu, eu parei de fazer meu trampo direito por um dia aí, é lógico que o dinheiro cai, né, meu amigo? É, quero ver não cair, caralho. Cai mesmo, parou de postar vídeo bom, você para de, não tem segredo. Esse é outro caso exclusivo, né, mano? Porque o cara é foda. Xoxota 6 favorando. Eu já tô bolando ideia, Xoxota 6. Ele não tá no pique do racha. Entenderam? Então, mas é isso aí. Meu canal não vai acabar. Eu ainda sobrevivo de seguro-desemprego. Ai, caralho. Eu tenho 5 meses de seguro-desemprego aí. Então, mano, eu vou fazer vídeo por 5 meses.
Se acabar tudo, fudeu, viado. Se acabar tudo, pelo menos nós tá formado na faculdade, nós tem experiência. Eu vou mandar currículo. Você fala pro seu pai me contratar, se você tiver empresa, beleza? Porque, vixi. Calma, filha. Calma, calma, calma. Viatura é logo ali. Eles já embicar na nossa frente. Eles já. Vai, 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 desce, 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 maluco. Desce, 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 desce. O bagulho aqui logo, logo fumega, tá? Logo estralo. Rapaziada, todo vídeo, todo dia tá tendo vídeo novo, meio-dia. Beleza? É. Eu consegui dar um gás aí, moleque. E provavelmente esse vídeo já vai estar no ar aí no sábado, tá ligado? Eu acho que eu consegui programar pra uma semana, mano. Uma semana. E o que é bom daí? Porque daí eu consigo fazer uns vídeos mais da hora pra vocês, né, mano? Porque senão, filho. Porque senão é uma merda, hein? Que merda, hein? Porque senão é foda. Pesado. Vamos que vamos. Encontrar o Enio ali, mano. Que o Enio vai patrocinar um microfone pra nós. O Enio é um anjo. Por mais pessoas igual o Enio no mundo. Multiplica! Meu Deus! E vamos que vamos, mano. Olha o Londrina, do jeito que tá. Só não tá mais parado que minha vida amorosa, fi. Mas tá feio o negócio, hein, mano. O negócio tá feio. Tá feio, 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 mano. O bagulho tá feio, filho. Tá parado, parado, parado. A câmera tá parada também ou ela tá gravando, pelo menos? É, a câmera tá gravando. Pelo menos isso, né, rapaziada? Acontece, mano, que essa câmera às vezes deixou na mão, velho. Às vezes ela para de gravar do nada. Do nada o troço para de gravar. Você fala, mas que porra, mano. Mas que merda, hein? E eu já perdi uns vídeos, hein, mano. Falando nisso, eu tô devendo pra vocês um vídeo falando sobre os vídeos que eu já perdi. É, uns par de vídeos aí, mano, que eu já perdi. Vixe, altos vídeos, louco. Tudo por falta de câmera ou falta de experiência, né? Com moto filmagem. Porque no começo, querendo ou não, a gente aprende muito, né, mano? Aprende muito, muito mesmo, mano. Ninguém nasce sabendo e ninguém começa sabendo também. É, até dá pra começar sabendo. Dá pra você começar tendo uma base, por exemplo. Rapaziada que troca ideia comigo, sempre que pergunta um bagulho outro de canal, eu acabo respondendo. Então esse é o tipo de pessoa que já vai saber alguma coisa. Mas eu não sabia nada, nada. E também não tinha ninguém grande pra ensinar, não. Porque quando eu comecei a filmar, Renato também era pequeno, ninguém entendia porra nenhuma, Renato, né? Era doido perdido, filho. Mas pra você ter uma ideia, né? Descobriu como que monetizava o vídeo depois de um tempo. Eu descobri e demorei, mano. Foram 6 meses, filho. Você é louco? Ô, bicho burro. Ah, mas também, canal pequeno, monetizar, mano. Fala pra você não ganha dinheiro, não, mano. Não ganha nada. Tipo assim, você ganha 30 reais por mês, eu lembro. Porque eu lembro que eu comecei a filmar em janeiro. Primeiro dinheiro que eu recebi foi 300 reais. Que eu juntei o ano inteiro, em outubro eu recebi 300 reais que eu juntei o ano inteiro. Você tem uma ideia, então, mais ou menos, se o troço é enrolado ou não, mano. É enrolado, mano. O bagulho, vixi. E aí os caras ainda me falam de cortar a monetização. Se corta, não sobra nada. Já não paga certo. Imagina se querer pagar errado. Se querer pagar errado, fudeu, fi. Se querer pagar errado, vixi, já era. Já cancela as contas aí, vai. O que, que eu faria se corta a monetização? Continuava postando vídeo. Mas eu tenho certeza que ia aparecer uma concorrente do YouTube. E eu ia continuar postando vídeo no YouTube, mas divulgando o meu canal na concorrente. Né, YouTube? Dá essa moral pra nós aí. Na hora que surgir um concorrente, nós que produz conteúdo, aproveita que ninguém vai querer mais postar vídeo e nós posta vídeo. Só que divulga nós em outro canto. Aí a Zé do Pé do Frango, tá? Olha lá, ó, o modo policial parou lá, vai ter blitz, mano. Pega eu não, hein? Você é louco, tô correndo, filho. Nossa, não aguento mais tomar multa. Quero só ver. Será que o N já tá aqui, mano? Acho que ele tá ali. Demorou então, rapaziada. Vou encerrando o vídeo por aqui. Vou encostar ali, ó. Esse aí é o N, rapaziada. E aí, manda um salve.
Manda um salve. Beleza, rapaziada? Então, mano, muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando. Não esquece de se inscrever no canal, deixa o like no vídeo. E até a próxima, hein? Valeu, fui!